Fala aí pessoal, como vão vocês? Tudo bem, mano? Tudo tranquilo? Seja bem-vindo aqui a mais um vídeo. Um vídeo que eu vou falar várias bostinhas aqui, tá ligado? Que eu não sei se você vai estar interessado ou não de ouvir, mas tomara que sim. E tem a ver com Minecraft, sim, mano, o melhor jogo do ano aí. Relaxa que não vai ter nenhuma gameplay de Minecraft, tá bom? Eu só quero falar de umas paradas aí de Minecraft do meu canal. De umas paradas que eu já fiz e uma que, tipo, quase ninguém viu, que eu acho horrível. E, mano, hoje eu tô muito cansado. Eu dormi, tipo, umas 3 horas só essa noite. Fui dormir de madrugada e acordei cedinho, então eu estou meio morto. Se tiver algum erro de edição, se eu começar a gaguejar aqui do meio do nada, você já sabe por quê, porque eu tô literalmente caindo de sono aqui na cadeira. Mas é, cara, chega de enrolação, não tem muito o que falar aqui no começo do vídeo. Só lembrando, se você gostar do vídeo, por favor, deixa um like, isso aí me ajuda muito, e essas coisas. E lembra de acessar os links na descrição, tipo, sei lá, Twitch, Twitter e... acho que é só isso. Eu não tenho Facebook, porque Facebook é um cocô, é muito ruim, você que usa, você é um otário. Para de usar Facebook agora, porque é horrível, obrigado. Mas enfim, cara, bora começar o vídeo aí. Aqui. Roda a intro então, editor, muito obrigado e falou. Então seja muito bem-vindo aqui a mais um vídeo. A ideia desse vídeo eu tirei da cabeça, tá bom? Não tem nenhum assunto assim, tipo, nossa, que vocês mandaram pra mim, pá, não. Eu tirei totalmente aqui da minha cabeça, umas paradas que eu queria falar aqui no canal. Relaxa que não vai ser nada sério, tá bom? Primeiramente eu queria começar com uma paródia de Minecraft aqui, sim. Pra quem não sabe, eu já fiz várias paródias de Minecraft. Não só pro meu canal, mas pra outros canais também. Eu fazia a letra da paródia, eu fazia, tipo, o machinima em si da paródia. Porque eu não sei se você é novo no canal ou não, mas eu fazia vídeos do Minecraft, né? Metade do YouTube começou o canal com vídeos do Minecraft. Principalmente aqueles que começaram no canal perto de 2012, por aí. Enfim, cara, eu fazia vídeo de Minecraft bosta, mas eu fiz uma paródia de Minecraft que eu particularmente gostei bastante, que é essa aqui, chamada Eu Uso Hack, paródia Very Nice Happy do Minecraft. Sabe aquela música Because I'm Happy, sua mãe, the Fortnite, então. Só que eu fiz no Minecraft aqui. Começa assim, ó. Atenção, o vídeo a seguir é apenas uma paródia, hein. Não levem a sério, não usem hacks. Joguem limpo, like. E para, mano, a paródia é bonitinha. Cara, olha que bonitinho esse sorrisinho aqui, cara. Meu Deus, olha. Ai, meu Deus. Sério, mano, você quer uma das paródias minhas preferidas que eu fiz. Mas eu fui ver os comentários depois dessa paródia. Pera aí, só pausar aqui, porque eu não posso ficar rodando muito, porque pegou copyright, muito obrigado. Eu não quero perder mais dinheiro com o que eu já perco aqui no YouTube com a demonetização. Mas enfim, cara, dá uma olhada nessa vozinha aqui da música. Enfim, o vídeo é claramente uma menina cantando, né, mano? Era uma amiga que eu chamei pra cantar aqui essa paródia. E pegou bastante view, né? Pegou 2 milhões e quase 3 milhões, na verdade. E muito obrigado, Saico, que divulgou não sei da onde. Acho que foi em stream, live, eu não sei, mano. Talvez em vídeo, cara. Eu não faço a menor ideia, mas ele divulgou o meu vídeo aqui. Mostrando meu passado obscuro aqui do Minecraft. Só que eu comentei assim, ó. Eu cantei. Sim, comentei só isso aqui. Eu cantei, mas na verdade não. Na verdade tem ler mais. Brincadeira, eu coloquei até o canal da menina que cantou aqui. Que a menina tem um canal de cover também. Se você quiser ver ela cantando, acho que ela não faz mais vídeo, na verdade. Ela parou, mas essa menina aí que cantou. Só que eu não sei porquê, mano, por algum motivo o pessoal acha que eu cantei a paródia, tá ligado? E eu tô aqui nesse vídeo pra falar que não, mano, porque eu recebo comentário até hoje. Nossa, mano, olha como é que a voz do Golat era diferente. Nossa, a voz do Golat parecia de uma menina. Sim, talvez porque era uma menina cantando, pode ser. Vou colocar aqui nos comentários mais recentes. Esse vídeo é o resumo do Golat com 8 anos. O pessoal não entendeu que não fui eu que cantei. Falou que eu tinha 8 anos, mano, com essa vozinha aqui. Lindíssimo, cantou tudo, mas eu não cantei, tá ligado? A voz dele era assim, mano, que é de 2018. Mano, ele mudou tanto. Eu quero me matar. Muito obrigado, Dragon City BR. Nossa, sua opinião me ajuda em muita coisa. Uau, o Golat tinha essa voz? Aí uma pessoa responde, sim, o Golat era garoto. KKK, depois o Golat reclama das paródias. Mano, isso foi, tipo, anos atrás, entendeu? E seu perfil aqui é de LOL, então sua opinião não conta. Man, sério mesmo, Golat? Man, como você teve coragem de fazer um vídeo disso, cara? Mas, né, man, eu te entendo. Isso é só para zoar mesmo. É tudo pelas views, né? Tamo junto. Ai, what the fuck. Esse é o gol? Nossa, mano, não. Nossa, velho. Esse é o Golat, mano. O cara não tem noção básica da vida, entendeu? Que paródia ruim, ainda com a pior música, pior canal do mundo e do YouTube. Não merecia ser YouTuber. Aí menino com o nome Mundo da Mengondense com foto de furry falando isso. Ah, cara, pelo amor de Deus. O Golat cantou? Onde tá a voz dele? Essa era a voz dele 4 anos atrás? KKK. Ah, chega. O pessoal não tem capacidade de diferenciar uma voz de homem com uma de mulher, né? Mas pra você que acha a paródia ruim e vergonha alheia, uma bosta essa aqui que eu fiz, né? Tudo bem, você tem a sua opinião. Desde que a sua foto não seja de anime ou de furry ou de LOL, você pode dar sua opinião à vontade. Tem a pior paródia de todas que eu já fiz na minha vida. É sério. Que eu acho que pouquíssimas pessoas viram. Que é essa aqui que eu lancei em março de 2013, 9 e 8 da noite. Eu não tinha nem horário pra postar, tá ligado? Era tipo aleatório. Eu lembro que eu postava às vezes, tipo assim, vídeo de madrugada, 5 da manhã e caguei. Esse aqui é o Minecraft, o rap da Bedrock, Minecraft, my Chinamans. Aí tem o rap da Bedrock aqui.
Tem 2 mil views com 60 likes e 6 likes. Vou clicar aqui, mas eu não vou mostrar pra vocês, tá bom? Talvez coisa curtinha, eu não sei. Não, e o vídeo não tem nenhum comentário, mano, de tão bosta aqui. E eu vou rodar o vídeo pra vocês aqui, só que sem som, tá bom? Só o vídeo, sem a música de fundo, porque é a coisa mais vergonhosa do mundo, que eu não tenho nem coragem de mostrar aqui. Eu só gosto de deixar salvo aqui pra ver quão idiota que eu era fazer a parada. Mas vamos lá, cara, seja muito bem-vindo aqui ao Minecraft Rapid Bedrock, Minecraft Machinima. Demora 56 segundos, cara. É basicamente isso aqui. Tem um cara que tá preso aqui, dentro de uma cela, e tem um policial falando, ó, fica aí dentro, tá, meu otário. Ele começa a tentar quebrar bedrock assim, ele começa a quebrar bedrock assim, pá. Nossa, quebrando bedrock aqui. Aí o policial, não, tu vai ficar aí dentro, hein, tá? Aí não, ele começa a continuar a quebrar assim, pá. Aí ele bate mais forte na bedrock. E é basicamente isso, ele só fica batendo e o policial, não, você vai ficar aí, tá bom? E ele continua batendo e é, repete, e loop chato pra caramba. É só isso que... É literalmente só isso que acontece no vídeo todo, tá ligado? Aí tem um rapzinho de fundo que eu fiz que eu não vou nem mencionar o que que eu falei de tão bosta que é. E não, não tem nada a ver com voz de menina, tá bom? Era tipo minha voz agora, só que um pouquinho mais fina. Era tipo assim, minha voz... Eu não sei fazer, cara, desculpa. Ah, mas eu vou mostrar só o final do meu vídeo, que eu tinha um final diferente. Pra quando acabava um vídeo, era assim, ó. Era isso. Estourava o seu ouvido, mano. Olha que legal. Tá, mas é isso pra essa paródia aqui. Eu acho que vocês nunca vão ver ela na minha vida. Se de alguma forma vazar esses vídeos, cara, eu vou, acho que, deletar. Provavelmente sim. Ah, eu fazia intro também. Intro de Minecraft. Eu era muito bom, cara, fazer intro de Minecraft. Nossa. Nova intro definitiva. Eu que fiz. Caramba, era o mito aqui do cinema 4D da modelagem da animação do Minecraftzinho de Creeper Fortnite. Gente, quase ninguém tinha um conhecimento de fazer intro, assim, de fazer thumbnail de Minecraft na época, entendeu? Então isso aqui era, tipo, era bom até, tá? Pra época era bom, era 2013, ninguém sabia fazer nada. Agora todo canal de Minecraft tem essas intros aí topzinho de dubstep aí, com Enderpeel que chega lá e mata o cara, aparece o nome atrás assim, pá. Sabe aquele layout de 2018 de intro de Minecraft, então? Que é sempre o dono do canal, assim, indo lá, mata uma pessoa, assim, de um jeito muito top, assim, wow, dubstep is honest, friend. Aí depois aparece o nome dele atrás, então, cara, não existia essa parada aí naquela época, entendeu? Aí, cara, eu tenho um vídeo chamado Trick Bitch, que tipo assim, é só eu no Minecraft. Isso aqui é uma parada pro YouTube. O YouTube, se você tiver vendo esse vídeo, por favor, cara, explica o que que aconteceu aqui, entendeu, cara? Isso aqui é um vídeo de Minecraft que eu tô literalmente fazendo uns trick shots aqui muito idiotas, assim, tá ligado? Tipo, é só isso aqui, eu pulo assim, tá ligado? Eu vou lá e pum, aí giro, aí pô, é certo assim, uns porquinhos, e é só isso que eu fazia no vídeo todo. Aí eu continuo repetindo assim, e tem uma musiquinha, tipo, essa música é mó calma, assim, tá ligado? Esse aqui, ó. Uma música de elevador, tá ligado? Tipo, caramba. Pô, mas olha isso aqui, mano. Eu chego assim, aí eu abro coisa e eu... Pá, uau. Mas enfim, cara, o YouTube, eu só queria entender por que que ele tá desmonetizado aqui, não qualificado pra monetização, porque realmente é muito perigoso, né? Tem nudez, tem conteúdo explícito, tem sei lá o que, mais 18 aqui, provavelmente sim, porque ele não pode ser monetizado. Aí esse vídeo aqui de cima que se chama Caramelart, que é literalmente isso aqui, o vídeo todo. Make it drop, honey. É, ele tá monetizado, entendeu? Eu não entendi o motivo aqui. Por favor, YouTube, volta a monetização do meu vídeo de trickshot, cara, agora que eu tô mandando. Mas a parada é o seguinte, cara. Eu tô seriamente pensando, tipo, realmente sério, em, sei lá, mano, privar os vídeos de Minecraft aqui do meu canal. Não é nem por causa desses aqui que eu mostrei agora, porque esses aqui já estão privados faz muito tempo. Tem, tipo, 1000 views cada um, que é quase nada porque que eu pego hoje. Mas, tipo, sei lá, mano, o vídeo que eu fazia, tipo, hã, essas são as TNTs mais perigosas do Minecraft? Como destruir o seu mundo de Minecraft? Mano, eu odeio esses meus... É sério, eu odeio muito esses meus vídeos. Uma teoria assim... Ah, não, esse aqui é bom, esse aqui eu gosto até. Tá, tem uns vídeos que não são tão ruins assim, mas a maioria é, tipo, eu odeio, tá ligado? Porque nessa época eu tinha parado de fazer machinima, que eu vi que eu não tava pegando view. Eu fazia uma machinima por semana, que era o máximo que eu conseguia fazer. E eu falei, tá, mano, eu não posso fazer machinima pra sempre, eu tenho que mudar alguma coisa. Aí eu comecei a fazer gameplay de Minecraft e tava isso aqui, entendeu? E eu também odiava a voz que eu fazia, tá ligado? Eu fazia, tipo, uau, eu tô aqui no vídeo top, assim, de Minecraft, it's Battlegrounds. O Pato Papão também fez até um tweet falando assim, ó, quem entendeu o que esse maluco falou ganha R$1. E ele postou um trecho do meu vídeo falando isso aqui, ó. Falei, pessoal, beleza? Bom, galera, mostra aqui o vídeo de eu estou aqui pra mostrar uma parada muito... Eu não faço a menor ideia do que eu falei, eu juro. Eu não sei o que tá acontecendo ali. Mas não é nem por isso, cara, porque eu odeio, tipo, caraca, que bosta que eu fazia isso aqui. Por isso que eu tô pensando seriamente em não deletar, mas, tipo, privar os vídeos de Minecraft. As paródias também, cara, porque todos pegaram copyright, a maioria. Tipo, então eu não me beneficia quase nada. Só a pessoa que chega lá pra falar que, nossa, sua voz era de menina, sei lá o que. Ou xingar que a paródia é ruim, tá ligado? E é isso. Não que eu ligue muito, tá ligado? Mas, tipo assim, se eu posso privar, por que não privar? Aí deixa o canal
canal só com os vídeos de comentário, que eu acho muito mais bonito do que ficar, tipo, com vídeo de Minecraft antigo, entendeu? Sei lá, mano, comenta aí o que, que vocês acham que eu devo fazer. Você deixar like ou dislike não vai mudar em nada, tipo, nossa, não deixa o dislike porque, nossa, não, vou tacar um dislike aqui porque eu não quero que prive os vídeos. Não, pelo amor de Deus, por favor, não faça isso, o dislike não tá aí pra isso. Sei lá, só tô pensando seriamente fazer isso, cara, então comenta aí o que, que você acha. E eu acho que esse foi o vídeo, espero que vocês tenham gostado do vídeo. Se você gostou desse vídeo, por favor, deixa um like, você me ajuda muito, não custa nada pra você, sim. Lembra novamente aí de acessar tudo que tá na descrição, por favor, tipo a Twitch, que eu faço live lá, deve ter live até hoje, quando você tá vendo esse vídeo, sim. Passa lá, não custa nada, cara, então é isso, até o próximo vídeo e falou.